Seguinte, se você está vendo esse vídeo é porque provavelmente você está muito interessado no programa de bolsas de intercâmbio de até 100% de desconto da Net College. E hoje eu vou provar por A mais B que, independente de qualquer bolsa que você adquirir, você estará economizando e muito no seu intercâmbio. Vamos lá, eu vou dar o meu melhor para você não ficar que nem aquele meme da Nazaré Confusa. Segundo o regulamento que está no website do programa, o valor de um curso de 6 meses de estudo mais 2 meses de férias em Limburg está no valor de 2.400 euros. Convertendo isso em real pela atual cotação do euro no momento em que está sendo gravado esse vídeo, o valor em real fica de 14.400 reais. Esse seria o valor que você iria pagar por esse curso, porque agora eu vou te mostrar quanto você vai pagar caso ganhe uma das bolsas, e vale super a pena. Vamos supor que você pagou os 20 euros que dá direito à realização do teste e você conseguiu uma bolsa de 30%. Ao invés de pagar 14.400 reais, você vai pagar apenas 10.080 reais. E esse já é um incrível valor para o padrão de escolas como a Ned College. Agora, caso você conquiste uma bolsa de 40%, saca só. Ao invés de pagar uma bolsa de 14.400 reais, você vai pagar apenas 8.640 reais. Você dificilmente encontrará um valor de intercâmbio nesse preço, principalmente em Limerick. Agora, caso após o teste você consiga um desconto de 50%, eu não vou nem falar nada, olha esse preço. Se liga aqui, ao invés de pagar 14.400 reais, você vai pagar apenas 7.200 reais. É inacreditável. Após o seu exame, para assegurar o seu desconto, você precisa pagar uma taxa de 250 euros. Mas calma aí. Este valor já está incluso no valor total da sua bolsa, não é um valor extra. Os 250 euros já estão inclusos dentro do valor da sua bolsa. É apenas a entrada do seu pagamento. Agora espera aí que o mais importante vem agora. Conquistando qualquer uma dessas bolsas de 30, 40, 50%, você estará concorrendo automaticamente a 40 bolsas. 40 bolsas de 100% de desconto. E para isso a gente vai fazer um sorteio no canal do YouTube da Ned College no dia 15 de agosto. Aí tu se lembra dos 250 euros que tu pagou para assegurar a sua matrícula? Se você for um dos sorteados de 100%, esse dinheiro é devolvido para você. Se você já vem pesquisando cotações com outras empresas, eu tenho absoluta certeza que você não encontrou nenhum desses valores praticados no mercado. Opções realmente muito baratas. Então pode ter certeza que o programa de bolsas da Bined é o programa perfeito para você economizar e muito no seu intercâmbio. Não perca tempo e faça agora a sua inscrição. O link está na bio.